Amigos, estamos sobrevoando mais uma região do nosso rico estado. Desejo a cada um de vocês um ótimo dia. Te convido a bordo do Decola Mato Grosso para mais esta missão sobre o nosso estado. Hoje quero mostrar para você Campo Novo do Parecis. Já vamos cruzando a BR-364, que corta pelo meio dessa cidade, tendo encontro com a MT-235. E à nossa frente está a linda cidade de Campo Novo do Parecis. Uma cidade com muitas histórias, começando pelos índios Parecis, que eram os únicos povos que habitavam nessas terras até a chegada dos primeiros povos não índios no início do século XX. Sendo que até hoje tem várias aldeias indígenas nesse município, onde já existem várias lavouras cultivadas pelos índios fazendo parte do projeto Independência Indígena. E com o passar dos anos, em 1943, foi criado o distrito de Itiarite, se tornando um centro educacional para os índios, proibindo os mesmos de falar suas línguas, e o casamento entre diferentes povos eram incentivados, sendo uma forma de forçar o abandono das línguas e culturas indígenas. E no dia 4 de julho de 1988, Itiarite deixou de ser distrito de Diamantino, passando a ser município com o atual nome de Campo Novo do Parecis. Hoje, diferente do século XX, em que essa região era mais rica em seringais, sua economia atualmente está ligada diretamente na agricultura, na produção de soja, milho, algodão, se tornando o maior produtor de girassol e milho pipoca do Brasil, além das indústrias e comércio local girando a economia e gerando empregos. E assim vamos sobrevoando essa cidade que fica a 385 quilômetros da nossa capital, Cuiabá, com uma área territorial de 9.448 km², tendo aproximadamente 37 mil habitantes, fazendo divisa com os municípios de Brás Norte, Nova Maringá, Tangará da Serra, Nova Marilândia, Diamantino e Sapezal. Essa é mais uma cidade do nosso estado que mostra voluntariamente para o Brasil e para o mundo, divulgando nossas riquezas e belezas que temos por aqui. Deixo um forte abraço aos meus amigos da zona rural, da zona urbana, e assim vou seguindo em rota, deixando vocês com essas imagens de Campo Novo do Parecis. E não dê preferência em juntar riquezas, pois você é o que você espalha e não o que você junta. Dinheiro nunca vai aumentar o seu ego. Viva sempre com valores e não com preços. Comandante José de Souza, para o Decola Mato Grosso.